Oi! Oi, turma! Oi, galera! Bora pra mais um vídeo! Tava com saudade, né? Mas eu deixei vocês aí com o react. Deixei aí vocês. Eu tava com saudade de vocês. Eu adoro vocês, turma! Por mais que esse nosso time do São Paulo seja uma merda, esses jogadores que não honram a gente, que não sabem o sacrifício que a gente faz. Por falar em sacrifício, já já eu vou falar num vídeo. Não sei se deve ter visto hoje de um vídeo de um torcedor de São Paulo que veio de longe, foi lá na porta do CT. O cara veio de longe, mano. 2 dias de viagem. Galera, antes de mais nada, se inscreve no canal do Louco São Paulino. Chegamos a 7 mil inscritos, cara. Impressionante quando é só o São Paulo perder. O povo gosta de notícia ruim brasileiro. São Paulo perde. O povo gosta de ver o bravo, ver o puto. E eu, galera, vocês estão vendo nos react, o jeito que eu fiz. Eu sempre fui assim, jogo de São Paulo, mano. Sempre fui assim. Antigamente, antes, eu tenho aqui a TV gata aqui em casa aqui. Será que pode falar isso? Eu botei foi pouco tempo, porque antes eu assistia jogo em bar, velho. E eu arrumava, assim, não o olho de pancadaria, nada, mas arrumava discussão direto, cara. Porque eu fico muito nervoso, muito puto, muito bravo, e agora vocês ficam em casa. E vocês estão vendo aí, quando São Paulo perde, então, o jogo, assim, nossa, eu fico cego. Às vezes eu falo muito palavrão, minha mãe pede, tá pedindo pra mim diminuir os palavrão, tem gente que pede pra mim diminuir o palavrão, mas eu não consigo, mano. Até porque tem uma molecada que eu nunca podia imaginar que um dia eu ia virar ídolo da molecada. E tem muita molecada que tá me acompanhando, tá me seguindo. Eu tô muito feliz, mano. Muito feliz pelos comentários de vocês. Eu vejo todos os comentários. Eu curto todos os comentários. Tanto é que hoje tem mais uma galera pra me mandar um salve. Fica ligado até o final do vídeo, que vai ter salve hoje. Às vezes seu nome tá aqui. Se você deixou seu nome no comentário pra me mandar um salve, você vai ter o um salve do Louco São Paulino. Então se inscreve no canal, turma. Ativa o sininho, deixe seu like, compartilha o vídeo com geral. Se você ativar o sininho, amanhã nós vamos fazer o pós-jogo. Se Deus quiser, seja um pós-jogo da vitória de São Paulo e que o Flamengo não seja campeão. Vamos, se Deus, rapaz! Cara, eu tô sentindo, eu tô pressentindo, sabe aquela sensação que eu acho que o São Paulo, que sempre eu acho que o São Paulo vai ganhar. Eu sempre achei que o São Paulo vai ganhar jogos. Eu sempre acho. Sempre vou, eu acho, vou que o São Paulo vai ganhar jogo, mas como o São Paulo, pior, e ainda mais a última atuação do São Paulo contra o Botafogo, ninguém acha que o São Paulo vai ganhar. E eu acho que o São Paulo vai ganhar amanhã, mano. Ainda mais agora que, galera, fica ligado, o Crespo interferiu e o São Paulo mudou a escalação, hein? O São Paulo mudou a escalação amanhã. Fica aí até o final do vídeo que você vai ver. O Crespo já entrou, ele tem dedo do Crespo aí. O Crespo já tá agindo já no São Paulo, tá certo, turma? Então se inscreve no canal, ativa o sininho que amanhã, né, vai ter um pós-jogo de São Paulo e Flamengo 2x0. Deixe seu comentário aí. Deixe seu gostosinho, deixe seu like, compartilhe o vídeo com geral. Muito obrigado, galera. 7 mil inscritos, tô muito feliz. Eu, Ceni, Juvenal e o Moleco, estamos sempre aqui para falar 7 mil inscritos no canal do Louco São Paulino. Galera, antes de mais nada, outra coisa de felicidade. Quero falar para vocês, mas... O canal agora Louco São Paulino tem um parceiro, mano. Tem arrumando uma parceria pro canal Louco São Paulino. É pra quem gosta de game, galera. Pra quem gosta de game, você vai acessar o primeiro link da descrição que eu vou deixar fixado no nos comentários. O game Futebol Team Brasil Game, o maior jogo de futebol de game da internet, mano. Então você vai acessar o primeiro link da descrição. Você que gosta de game, você que gosta de futebol, você vai jogar muito, você vai lá acessar o link que eu vou deixar no canal, na descrição do vídeo. O primeiro link na descrição, o primeiro link fixado, vai estar o primeiro link fixado lá, vai estar lá. Você vai, aperta no link, você vai lá se inscrever e já vai começar a jogar o maior jogo de game do Brasil, Futebol Team Game. Acessa lá, se inscreve lá no canal deles no YouTube. Acessa esse link que eu vou mandar para vocês, tá certo? Segue eles lá no Instagram, Futebol Team Brasil. É o maior game, é o maior jogo de futebol game do mundo, galera. Se inscreve lá, você vai jogar muito futebol. Você mesmo vai,
vai direcionar o seu jogador, você mesmo vai controlar os seus jogos, tudo, vai ser lá, é muito legal. Eu tô falando, eu tô jogando, eu sou ruim pra caramba no negócio de game, de futebol, essas coisas, sabe? De PES, FIFA, mas vamos jogar agora, tem o Futebol Team Game, o maior futebol, o maior jogo de game de futebol do planeta. Se inscreve lá, turma, arrumando um parceiro, um louco São Paulino, eu tô muito feliz, beleza, galera? Bora então falar do São Paulo, turma, não se inscreve, hein? Não... Não se inscreve! Lógico que se inscreve, turma! Lógico que se inscreve! Não se esqueça de entrar lá no Futebol Team Game e aperta o link que eu vou deixar pra vocês no primeiro link fixado na descrição, no, na descrição dos comentários. Galera, bora falar de São Paulo? Negócio é o seguinte, turma! Já que eu vou falar sobre o Canu, teve reviravolta com a desistência que o São Paulo... Eu, se eu for São Paulo, mandava o Botafogo e cagar, pra não falar coisa pior. Ainda mais depois que o São Paulo perdeu pro Botafogo. Vamos falar já do Canu, tá certo, galera? O São Paulo e o Botafogo tinham se acertado com o Canu. 50% do passe do Canu, 5 e tantos milhões. O São Paulo ia pegar o Canu, tá certo? Tava tudo fechado, aí hoje o Botafogo desistiu. Porque ia bater uma parte lá da... Do negócio do Henrique Almeida lá. Eu não sei lá, o Henrique Almeida, aquele que foi melhor do mundo jogando São Paulo, o Botafogo deve dinheiro pra ele. Larga a mão, São Paulo. Que esse Canu é o quê? Esse Canu é bom mesmo? Ele é bom? Porra, mano. Esse Botafogo, ainda mais depois que o São Paulo perdeu o Botafogo, agora não pega mais ele não, mano. O São Paulo agora, parece que o São Paulo Blog anunciou que o São Paulo tá interessado no Paulão no Fortaleza. Vai atrás do Paulão então, mano. Vai atrás do Paulão. Eu acho, então não vai atrás de ninguém. Não tem zagueiro lá em Cotia, bom? Por falar em zagueiro, Cotia, amanhã vai jogar zagueiro de Cotia, lateral de Cotia. Já que eu vou falar. Tá louco, o Botafogo desistiu de vender o Tarde Canu. Porra, mano. Então larga a mão, São Paulo. Que é esse cara? Esse cara é bom mesmo, esse moleque? Ah, tá louco. Que chato esse Botafogo. Vai cagar aqui, você é o Botafogo. Time sem vergonha, rapaz. Time pequeno. Só o São Paulo mesmo vai perder pra eles. Tá certo, turma? O São Paulo deve estar... Eu não sei, eu ainda acho que o Canu vem pro São Paulo. Mas se não vier o Canu, deve vir o Paulão do Fortaleza. O São Paulo tá estudando o nome do Paulão. E é o perfil de jogador que o São Paulo quer, que o São Paulo precisa. Jogador raçudo, que não gosta de perder. Jogador barato, salário em conta. E o São Paulo não tem dinheiro, vai ser esses jogadores mesmo, tá certo, turma? Por falar em mais jogador, tem o negócio do Diego Costa lá, que diminuiu a proposta. Sinceridade, mas não vem nem a palma. Eu acho que não vem. Falaram aí que o Diego Costa é um salário de 3 milhões de euros por ano, tá certo? É por ano ou por mês? Deve ser por ano. Aí agora estão falando que o Diego Costa abaixou a pedida salarial dele para vir acertar com o São Paulo. Então estão conversando. Parece que o São Paulo está conversando com o Diego Costa também. O Muricy deu uma entrevista para o Miller, para o Alexandre Silvestre da Gazeta Esportiva. E o Muricy falou, né, que o São Paulo tá procurando no mercado um camisa 9. O Crespo, que é o 9, tem que querer mesmo, mano. Quem merece o Pablo. Por sinal, amanhã o Pablo vai jogar nessa nova escalação de São Paulo aí. Tá certo, turma? E pode ser o Diego Costa. Eu acho que não vem, mano. Eu acho que não tem dinheiro, não. Eu acho que devia vir, não. Sinceridade, eu acho que devia vir, não. Traz outro cara aí. Traz o Gilberto do Bahia, que tá, foi especulado, tá certo? Sei lá, mano. Quem mais? Aí tem o Gabriel Neves também, que deve estar fechando. Parece que estão falando aí que até se, como o São Paulo joga amanhã, o último jogo do campeonato, e o final de semana já tem o Paulista, o capaz de São Paulo anunciar reforço sexta-feira, tá certo, turma? Vamos aguardar então, tá certo? Ó, então o Canu deu uma esfriada na negociação, a reviravolta, ele estava praticamente fechado e agora parece que pode vir que não venha. Se não vier o Canu, pode ser que venha o Paulão do Fortaleza, tá certo? Paulão, eu gosto do Paulão, cara. Ele jogou em time grande, Cruzeiro, em todos os jogos contra o São Paulo, ele foi bem. Fez até gol o Paulão contra o São Paulo, fez. E é o perfil do jogador que o São Paulo precisa e que o jogador de São Paulo é obrigado a contratar, que o São Paulo não tem dinheiro, tá certo, turma? Outra coisa, galera, o Crespo mexeu, teve dedo do Crespo e o São Paulo mudou a escalação do jogo de amanhã. O São Paulo joga no 3-5-2, viu, turma? Diego Costa, São Paulo amanhã deve ir com o Thiago Volpe, o Diego Costa, o Arboleda e o Bruno Alves. Daniel Alves, o Tietê. Daniel Alves, rapaz do céu, o Tietê, o Daniel Alves, o Tietê, o Luan, o Igor Vinícius, o Wellington, Luciano e o Pablo. Esse deve ser o time de São Paulo, eu falei um a mais. É o Thiago Volpe, galera. Thiago Volpe, Diego Costa, Bruno Alves e o Arboleda. O Daniel Alves, o Luan e o Tietê. O Wellington,
E o Igor Vinícius? O Igor Vinícius vai jogar no lugar do Juanfran, graças a Deus. O Igor Vinícius é menos ruim que o Juanfran. E na frente, Luciano e Pablo. Eu não sei porque que ele coloca o Nestor, eu não sei porque que ele vai culpar, bota o Daliano. O importante é o seguinte, mano. Beleza, mudou a escalação, mas não adianta nada mudar a escalação e não mudar a atitude desses vagabundos. Não adianta nada mudar a atitude desses jogadores pilantra. Porque esses jogadores de São Paulo são os pilantra, mau caráter. São, porque o que eles fizeram contra o Botafogo foi sacanagem com a torcida. Hoje saiu um vídeo aí, mano, saiu no Globo Esporte, um torcedor lá de Rondônia. O cara veio aqui no CT do São Paulo, vai lá em São Paulo, CT, 2 dias de viagem, tá certo? Ficou esperando um tempão na porta para ter um abraço no jogador de São Paulo desse elenco. Só um foi. Eu não fiquei comovido, não. Só um foi, que foi o barriga de cadela, o seu Reinaldo. Que foi falar com o torcedor, deu a camiseta pro torcedor. Beleza, o cara não vai sair de mão banana. Mas e daí, mano? Eu não senti um pingo de emoção, meu velho. Tá certo? Muita gente se sentiu emocionada com a atitude do jogador. E teve gente que achou boa a atitude do Reinaldo, beleza, tudo, mas eu tô cagando e andando pro Reinaldo. É outro mau caráter, vagabundo, panelinha, tá certo? O Reinaldo tem que vazar do São Paulo. Eu tô rezando, eu tô torcendo muito pra que o Wellington jogue bem amanhã, mano. Que ele vai entrar numa fria, numa fogueira, mas uma hora vai ter que entrar. Tomara que o Wellington jogue bem amanhã, arrebente, o Wellington vai jogar de aula e espatife com esse Reinaldo. E sobe o Patrick também, ô Crespo. Sobe o Patrick, Muricy! Sobe o Patrick e põe o Wellington e Patrick de lateral esquerdo pro São Paulo. Aí os dois decidem quem que vai jogar de lateral titular ou não. Espatifa com o Reinaldo, que é outro sem vergonha, outro mau caráter, tá certo? O Reinaldo, só ele que foi atrás do torcedor. Aí muita gente ficando brava, porque os outros jogadores. Mano, você queria esperar o quê desse elenco de São Paulo? Você queria esperar que alguns jogadores iam mesmo conversar com o cara? Esses caras de jogador de São Paulo não estão nem aí pra nós, rapaz. Porque a única coisa que o São Paulo sobrou, rapaz, foi a dignidade do seu torcedor. Foi o amor que nós temos pelo São Paulo. Porque eles estão nem aí. E amanhã, se ganhar, amanhã se ganhar, meu compadre, amanhã se ganhar, eu vou comemorar pra caramba. Vou comemorar muito, mas eu quero, mesmo se ganhar amanhã, eu quero esses jogadores longe do São Paulo. Pelo menos o Reinaldo, Vitor Bueno, Pablo, Tchê, principalmente é o cara mais mau caráter desse elenco, é o Tchê. Ficou bravo esse dia porque o carro dele tava longe do portão. Tchê, o Juanfran que vaza também, seu Bruno Alves que tá uma mãe. Tá uma nhaca, seu Bruno Alves tá querendo sair. E o Daniel Alves, se não quiser jogar na lateral, vaza. Eu sei que é difícil, mas tinha que sair esses caras tudo, rapaz. O Muricy pediu, na verdade. Quem deu a ideia pro Crespo conversar com o Hudson foi o Muricy, viu, turma? O Muricy falou na entrevista tudo. Que falou que só tem o Luan de cabeça de área, isso, aquilo. Muricy do céu. Que o Muricy que trouxe o Hudson do Botafogo de Ribeirão Preto, tá certo? E ele pediu pro Crespo reavaliar o Hudson. Meu Deus do céu, Everton Felipe, um tal de Kaique que eu nunca vi falar. O Jean goleiro, eu tentaria o Jean goleiro. Teve gente que tá puta porque o Jean bateu na mulher dele. O Jean não foi inocentado? O São Paulo precisa de maluco, rapaz. O São Paulo precisa de maluco. Vai ficar com esse Thiago Volpe, mão de jacaré, até quando? Mão de alface, bracinho de jacaré. Só cata quanto tu vale. O Thiago Volpe fechou o gol contra o Guarani no Campeonato Paulista na última rodada. Se o São Paulo perde aquele jogo, o Corinthians estava fora. Ele fechou o gol, classificou o Corinthians. Daí que São Paulo e Mirassol, ele falhou no jogo. O São Paulo tá fora e o Corinthians chegou na final. Aí, esse aí é o goleiro nosso, que só cata em jogo que não vale nada. Contra o Botafogo valia nada e fechou o gol, ué. Tá certo? Você vai ver amanhã. Vamos ver. Tomara que ele queime minha língua amanhã e feche o gol amanhã. Amanhã precisa fechar o gol, retardado. Amanhã precisa, tá certo? Que mais que eu ia falar? Que mais? Outra coisa, você. Tira uma dúvida minha. Você aí, São Paulo. Você aí. Você aí que vai sempre no estádio, você acha que você é mais São Paulino do torcedor que vai pouco no estádio ou nunca foi? Você acha? Porque tem gente que acha, viu? Tem gente que acha. Teve uma treta agora aí. O caboclo chato, meu irmão. O caboclo chato. O cara tretou com a galera tudo porque ele acha que ele é mais São Paulino porque ele vai sempre no Morumbi. Porque ele deixa de comprar as coisas dele. Ele vive de São Paulo, ele acha que ele é mais São Paulino que nós, que muita gente que nunca foi no Morumbi. Mas deram uma jantada nele lá no grupo, até removeram ele do grupo. Esse rapaz chato, caramba.
A treta começou comigo, só que eu não quero mais tretar em grupo de WhatsApp. Eu já saí de uns dois já essa semana. Saí de um segunda-feira e um semana passada. Porque eu, quando São Paulo perde, eu viro um cão, caboclo. Tá certo? O cara acha que ele é mais São Paulino porque ele tem mais camisa oficial e porque ele vai mais no estádio que os outros que nunca foi. Ele acha que ele é mais São Paulino por causa disso. É brincadeira? É mole? A que ponto que chega um porra louca desse? Pelo amor de Deus. Então eu falei tudo que tinha que falar, turma. Então é isso, tá certo, galera? É isso. Outra coisa. Única coisa. Sabe quem que é os únicos que merece o Flamengo ganhar o título amanhã no Morumbi? Nós não. Os 23 milhões, 25 milhões de São Paulino não merece não. Sabe quem que merece? Esses conselheiros. Os conselheiros que tá lá, que fuderam São Paulo. Ele sim, o Leco, se merece ver o Rogério erguendo o troféu. O Rodrigo e Caio erguendo o troféu no Morumbi. Nós não. Eu acho que eles não vão erguer. Eu acho que o Inter vai ser campeão, porque eu acho que o São Paulo vai ganhar o Flamengo. Eu tô sentindo isso, que o São Paulo vai ganhar o Flamengo. Mas se o Flamengo ganhar amanhã e for campeão dentro do Morumbi, esse conselheiro de merda do São Paulo, eles, pra eles, vai ter que se ver chorar, rapaz. Olha o que vocês fizeram. Ô, seu Leco, você merece esse fim melancólico do São Paulo, do seu mandato. O pior presidente da história do São Paulo. Burro Leco. Burro Leco, chapéu de Diniz. O Raí, Pássaro, esses caras merecem, tá certo? Título ganho desses bosta entregaram, tá certo? Eles merecem. Tá certo? É isso aí que eu tinha que falar, time sem vergonha, rapaz. Time sem vergonha. Bora pro momento, tamo junto. Bora que hoje tem bastante momento, tamo junto, turma. Saudações, tricolor, galera. Um abraço pro Renan Souza, pro Herbert França, pro Renan Souza, pro Herbert França Reis e pro Rian. Um abraço pro Renan Souza, pro Herbert França Reis e pro Rian. Um abraço, tamo junto sempre. Saudações, tricolor. Um abraço pro meu parceiro Djalma Montenegro, corintiano. Tamo junto sempre, Djalma Montenegro. Pro Rodrigo, pro Rogério Ludo. É isso mesmo? Rogério Ludo. Um abraço, Rogério Ludo. Tamo junto sempre, mano. Pro Altieres Asaf. Um abraço, Altieres. Saudações, tricolor. Esse é um abraço especial, cara. Eu até postei nas minhas redes sociais, no meu Instagram. Quem quiser me acompanhar no Instagram, no Facebook, TikTok, eu vou deixar na descrição. O Louco São Paulino no Instagram, Luciano Men Jr. no Facebook, tá certo? Me acompanha lá, galera. Um abraço especial pro Lúcio Ferreira e pro filho dele, pro Samuelzinho, tem 11 anos, pro Samuel Ferreira, catarino, de Grajaú, São Paulo. Samuel, que é meu fã, rapaz. Nunca podia imaginar que eu ia virar ídolo da molecada. Um abraço, Samuel. Tamo junto sempre, meu parceirinho. Saudações, tricolor. Um abraço do Louco São Paulino. Um abraço, Lúcio. Saudações, tricolor, mano. Lá de Grajaú, São Paulo. Pro Gilson Madruguinha. Pro Dicção Madruguinha. Um abraço, Dicção Madruguinha. Saudações, tricolor, mano. Pro Júnior Tricolor. É um canal no YouTube, galera. Se inscreve no meu canal. Vai lá e se inscreve no canal do Júnior Tricolor, mano. Cara, gente boa. Escreve lá no canal dele. Pro Let Derso. Tá sempre acompanhando aí, Let Derso. Tamo junto sempre. Tá sempre comentando os vídeos. O Eduardo Pedro, de Águas Belas, Pernambuco. Um abraço, Eduardo Pedro. Saudações, tricolor, mano. Pro Leonardo Oliveira, de Mauá. Tamo junto sempre, Leonardo Oliveira. Pro Cristiano do Alto do Pinheiros e pro Tadeu. Pro Cristiano do Alto de Pinheiros. Um abraço, Cristiano. Tamo junto sempre. E pros amigos dele. Pro Tadeu, pro Marcos e pro Vanilo. E pro Vânio. Um abraço, Vânio, Tadeu, Marcos e pro Cristiano de Alto de Pinheiros. Saudações, tricolor, mano. Pro Regi de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço, Regi. Saudações, tricolor, mano. Um abraço pro Tonhão do Churrasco e pro Araújo Rodrigo. Um abraço, Tonhão do Churrasco. Deve ser amigo do Visoli, que é outro tiozão do churrasco. Um abraço, mano. Saudações, tricolor, turma. Um abraço especial pro Pedrão. Trabalha comigo, Pedrão, que vai ser papai, porra! Um abraço, Pedrão de Leodora. Tamo junto, você é meu parceiro lá na General Mills. Pedrão, um abraço pra todo mundo aqui do meu novo emprego, que eu tô gostando muito, cara. Um abraço, Pedrão. E o Pedrão já pisou se o filho dele... Se a criança que vai nascer, se for menininho, vai chamar Arthur ou São Paulino. Um abraço, Pedrão. Tamo junto sempre. Um abraço especial pro Alexandre Góes, meu parceiro. Trabalha junto comigo, faz a mesma coisa que eu, Alexandre Góes, meu parceirão. Tamo junto sempre, Alexandre Góes. Tamo junto, mano. Prazer foi todo meu te conhecer, velho. Um abraço. São Paulino também, Alexandre Góes. Um abraço pro Tonhão do Churrasco, já falei. E pro Araújo Rodrigues. Pro Miguel
pro Miguel Messi, pro Cadu, pro Gustavão São Paulino, pro Gilmar de Sussuarana. Tamo junto sempre, Gilmar. Um abraço pros seus filhos, mano. Pro Everaldo Castilho de Paraná. Um abraço, Everaldo. Tamo junto sempre, mano. Pro Rafael Pereira de Porto Alegre, tá sempre acompanhando. Um abraço, Rafael Pereira. Saudações tricolor, mano. E pro Lúcio Ferreira e pro seu filho Samuel, que eu já falei aqui, até marquei de novo. Um abraço, Lúcio. Um abraço pro seu filho Samuel. Tá certo, galera? Samuelzinho, tamo junto sempre, mano. Louco São Paulino, te adoro e eu fiquei muito feliz de você gostar muito de mim. Tá certo, galera? Então é isso. Saudações tricolor, tamo junto sempre. Então, galera, não se esqueça de ir lá no link que eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado na descrição do Futebol Team Game Brasil, novo parceiro do canal. Beleza, galera? Tamo junto sempre. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu like, deixa seu gostosinho. Se você se inscrever no canal e apertar o sininho, você vai ver amanhã o pós-jogo de São Paulo e Flamengo. Se Deus quiser, o São Paulo ganha amanhã e vai pra fase de grupo da Libertadores. Se não for pra fase de grupo da Libertadores, tá fudido, que vai pegar altitude de 2 e tantos metros. Vai pegar um time lá do Peru. Então faça favor, o São Paulo vai mudar a escalação. 3-5-2, dedo do Crespo. Beleza, galera? Se inscreve no canal, porque eu, Ceni, Juvenal e o Bubuleco, amanhã nós estamos de volta para repercutir o jogo do São Paulo. Tem react, tem tudo. Beleza, galera? Obrigado por 7 mil inscritos. Tamo junto. Bora, São Paulo, amanhã. Vambora, galera.